Olá gente, Shalom, Shalom a todos. Boa noite. Nós estamos iniciando a aula de número 16. Estamos iniciando a aula de número 16 da nossa disciplina, a quarta da disciplina do nosso curso. E essa quarta disciplina é a disciplina de avodar. Já tivemos aqui 15 aulas. Iniciamos falando sobre as ramificações listadas pelo Dr. Aaron Lichtenstein no seu livro The Seven Laws of Noah. Vimos depois algumas ramificações listadas pelo Maimonides, no Mishne Torah, em Rotmelahim. E agora nós vamos ver, dentro da listagem que começamos a abordar há duas aulas, começamos a abordar dentro da listagem há duas aulas atrás, sobre as ramificações da qual Urema Mifano Ura, Uravi Urema Mifano ele listou em seu livro onde ele codificou as ramificações e as leis para as nações para os Venenoa. E hoje a gente vai dar prosseguimento. Vamos lembrar que a partir da, da aula 14 até a aula 19, nós estamos abordando o que aqui, aqui? Nós estamos abordando todos os conceitos referentes ao serviço de feitiçaria, da proibição de feitiçaria. A feitiçaria, por si, ela não é apenas uma, uma prática, ela contém várias outras práticas, várias outras disseminações do qual podemos citar aqui... já tratamos sobre o assunto... a adivinhação... já tratamos sobre o assunto da astrologia... agora nós estamos tratando o terceiro... que vai ser o presságios... presságios, sinais e agouros... está escrito lá na décima ramificação... que é proibido praticar presságios... e isso extraído de Deuteronômio 18, versículo 10... onde está escrito... não se achará entre vós... Um que interprete presságios. Não se achará entre vós um que, que interprete presságios. Então a gente vai aprender agora o que é esse tipo de presságios, como que isso se manifesta, de que forma essa prática, né? O Presságio é uma ideia assim um pouco vaga. Se a gente pensar, olha, presságio, que presságio? Pode ser premonição, seria? Não, vamos ver que não. Vamos ver que a gente vai tratar aqui de alguns assuntos respectivos a isso. Então, aqui a gente vai aprender hoje na nossa aula a não determinar as ações de alguém com base em sinais de sorte ou azar, como aqueles que acreditam que ter um gato preto cruzando o caminho, quebrar acidentalmente um espelho, são presságios de má sorte ou que um certo número da sorte, Favorece a compra de um determinado produto. Esta é uma forma de adivinhação relacionada ao conceito da feitiçaria. Então, daqui a gente vai ver agora sobre uh, comprovando aquilo que nós descrevemos aqui. A primeira prova que nós temos está no Sefer 249, e daqui nós vamos aprender que esse tipo de presságio intitulado aqui é como aqueles que adivinham com doninhas, pássaros estrelas e o que é semelhante a eles, até que são as palavras do cifrar. E como que dizem as massas tolas entre os, as nações idólatras: Desde que ele voltou do caminho que estava andando, um veado passou na frente dele, um corvo gritando passou sobre a sua cabeça, ou se ele viu a coisa X no início do dia, ele não terá lucro Hoje ou qualquer outro evento ruim virá para ele. Então daqui o presságio ele acontece de uma forma que o, o Stefan ele vai explicar para a gente. Primeiro, isso se dá através de transformações de coincidências em sinais de acontecimentos. Por exemplo, eu pensar que ah, o gafo caiu. Né? Ah, o garfo caiu, vai chegar um homem. Ah, uma colher caiu no chão. Vai, vai chegar uma mulher. Ou eu pensar assim: ah, não, fala isso, bate na mesa, né? bate na mesa para neutralizar. Isso é uma forma de presságio. Outra forma de presságio: ah, a pessoa ficou doente, gripou porque ah, o vento virou, ou seja, o vento dela virou. Ou então, esse tipo de presságio: ele vai, ah, passou com um gato preto, deu azar para ele, deu tudo errado. Ah, tem que achar um trevo de, de não sei quantas folhas para ter sorte. Então, são essas práticas de algo dentro, ah, sinais né, que acontecem que possam levar a uma situação que a pessoa pensa ter má sorte ou que ela acredita ser algum tipo de alegria, ou, ou seja, de algum tipo de, de coisa boa que vai acontecer se ela descobrir alguma coisa. No entanto, se aconteceu algum, algum modelo de coisa que vai trazer tristeza para ela, tipo, ah, quebrou o espelho, quebrou o espelho, vem sete anos de azar. No entanto, acreditar nessas falsidades em si e extrair que esses acontecimentos eles estão governando sobre a sua vida é a avó da mas o conceito de Avodazara aqui é exatamente esse. Por que, que é avodazará? Porque no momento em que você a transforma um acontecimento simples em, em algo que te governe, em algo que te dirija, em algo que diga o que é ou o que não é, em algo que te domine, você está trazendo uma adoração aquele ato o ato da coincidência. Então o presságio. Por si só, simplesmente significaria em primeira instância isso. O presságio é a, ele, é a pessoa pegar acontecimentos cotidianos e transformá-los, esses acontecimentos, em divindades para ele. Urambano Irambano, Sefer Madar, Correvim, 11 16. Em Abdatchi e Correvim, capítulo 11, do Sefer Madar. Você para o, o Maimônides vai ensinar algumas coisas. Em relação, ele vai ensinar o início da feitiçaria e o início também da idolatria. E, inclusive, ele vai explicar como a idolatria ela se disseminou pelo mundo, tendo como estratégia o papel dos bruxos e dos feiticeiros como é, dirigentes do medo. Pessoas que realmente poderiam amedrontar as pessoas, amedrontar outras pessoas e fazer com que, através do medo, essas pessoas fossem levadas a praticar qualquer tipo de idolatria e seguir essas idolatrizes. No entanto, o Rambam, o Maimonides, ele vai dizer o seguinte: que os mestres da sabedoria e aqueles de conhecimento perfeito, Sabem com prova clara que todos esses ofícios que a Torá proibiu não são reflexos de sabedoria. Primeiro, presságio não é reflexo de sabedoria. Segundo, mas sim vazio e vaidade que atraiu os fracos de espírito. Então, aqui ele vai dizer a segunda coisa: todo tipo de feitiçaria é o quê? Vaidade que atrai os fracos de espírito e os fez abandonar todos os caminhos da verdade. Terceiro, essas práticas elas têm a seguinte intenção, fazer com que as pessoas abandonem todo o caminho da verdade, uma vez que ela vai deixar de acreditar nos critérios da, da natureza racional dos fatos, e vai passar a acreditar nas coincidências legislando sobre a vida dele. Então, conforme, Toda essa maneira de conforme tudo isso é um grande equívoco. É um grande equívoco as pessoas seguirem esse tipo de coisa. No entanto, o Maimone como sempre, ele vai citar uma, um remédio para isso. Tem um remédio, isso tem um remédio. Tenha fé perfeita com Deus, seu Senhor, conforme diz Deuteronômio 18, 13. Esse é o remédio. Uma vez que a pessoa está exercitando essa fé. Uma vez que a pessoa ela tem uma confiança em Hashem, que é uma confiança inabalável, e uma vez que ela entende que o destino dela, a vida dela, não depende dos sinais que se passam, não depende dos acontecimentos que ocasionalmente podem ocorrer, não depende, por exemplo, de fatos do cotidiano, não depende de nenhuma força, como se isso possuísse alguma força, né? governando a vida de alguém, não, não depende disso, depende unicamente para a vida acontecer sobre o poder de Hashem, Hashem é todo poderoso, Hashem é o governador do universo, Hashem ele controla todas as coisas, ele sabe todas as coisas, ele legisla sobre todas as coisas, ele decreta todas as coisas e nada foge do controle de Hashem, logo uma pessoa que se sente totalmente segura em achando uma pessoa que sente que realmente a é o senhor da vida dela que Hashem realmente é aquele que governa a vida dela que Hashem realmente é aquele que vai conduzir o futuro dela é aquele que vai conduzir os acontecimentos do dia dela é aquilo que é aquele que vai conduzir tudo o que ocorrer na vida de alguém, quando as pessoas têm essa fé completa, aqui chamam de fé completa por isso, porque não é muito fácil formar isso. Isso não é muito fácil ser formado. No entanto, quando a pessoa adquire a consciência de que a Hashem realmente é uno e único, realmente ele entende o que quer dizer chamar Israel, Adonai elokenu, Adonai Ehad, quando ele entende que a Hashem é um. Hashem é errada. quando ele entende isso, tudo, tudo, tudo em volta, acaba é, por ser coisas que completam o seu dia a dia, coisas que realmente se encaixam, porque Hashem é tudo, e tudo é Hashem, ou seja, não, é, não existe nada isolado, não existe nada isolado que possa te atingir se... Acaso a gente a não o permitir. O então, mundo um de Bavileiro, o Tratado de San então, ele vai bater. Vamos lembrar que falamos aqui, falamos o seguinte, que esses tipos de sinais, esses tipos de as pessoas chamando de sinais, aliás, esses tipos de presságios, eles não são acontecimentos é, dentro daquilo que a que é para nós. Melhor dizendo, não são forma de crença daquilo que a que é para nós. Logo, são práticas de feitiçaria, são práticas que vêm da bruxaria. E no Talmud de Bavili, Tratado Sanhedrin, 59B, 60A, é dito que não permitirás que viva uma bruxa, Êxodo 22, 17. Está escrito no versículo seguinte, quem se deitar com um animal será morto, Êxodo 22, 18. Como sabemos. Que os menenoa são proibidos de praticar qualquer tipo de bestialidade, ou seja, de ter qualquer promiscuidade com o um animal, ele também é proibido de praticar feitiçaria. Ele também é proibido de praticar bruxaria. Ele também é proibido de usar encantamentos. E ele também é proibido de executar presságios, porque são forma de feitiçaria. Então aqui, alguém que pratica isso, seja ele judeu ou seja ele não judeu, seja ele gentil, seja ele um benoa ou seja ele um Bene Israel. É uma transgressão. Então daqui nós podemos é, extrair desses ensinos, nós podemos extrair alguns exemplos entre eles não se sentir guiado por nenhuma força mesmo que as pessoas acham guiado por tal espírito né? o espírito me falou que o espírito disse que o espírito revelou também a origem é a mesma tá vem da feitiçaria não mudar os planos de alguém para o futuro com base no aparecimento de cometas eclipses do sol ou da lua não pensar que ouvir uma coruja cantar seja ruim. Por exemplo, ah, é um agouro para mim, ouvir, é um mau sinal, algo que vai acontecer. Não, coruja apenas cantou para cantar. Não pensar que colher, que uma colher cair, significa que vai chegar alguém, ou com uma, um garfo cair, significa que vai chegar outra pessoa. Ou não pensar que passar debaixo de uma escada represente. Um problema ou traria azar? Não, ah, pode acontecer de algum balde cair em cima da sua cabeça. Se você estiver passando debaixo de uma escada, um acidente da obra mesmo. Isso, tá, isso tá, é algo evidente, mas não tem nada a ver com azar, o sorte tem a ver de passar no lugar onde poderia acontecer um acidente, é apenas isso. Então essa foi a aula de hoje, número 16. Aula de número 16, no qual aprendemos que. Qualquer tipo de pessoa que pense que presságios pode significar algo de importante ou coloca suas crenças nesses acontecimentos cotidianos como se fossem sinais para elas, ele está praticando a vodazara e nós não devemos praticar a vodazara porque devemos ter fé completa em Hashem.